Na música urbana. Os bares, os viciados sempre tentam conseguir. Motocicletas querendo atenção às três da manhã. Música urbana. E mais uma criança nasceu. Yeah, urbana. Oh yeah. Não há mentiras nem verdades aqui. Yeah. Música urbana. Nossa, maluco, gente fimose. Vai, manda ver aí. Eu vou não, tá. Baladinha, olha só. Baladinha, baladinha com baladinha, olha. Ó, ó. Ah, eu esqueci como é que toca. Toca a música fácil, três acordes, acabou. Essas músicas, se você para de praticar uma semana, já era. Que nem racer. Pô, toca direito que eu vou ligar pra minha namorada. Ó, oh, legal! Esse delayzinho é mortal, né, mortal, cara? Essa demorazinha que dá. É, mas é pouco, né? Você acha? Se fosse o iPhone, iPhone é um estúdio. Você grava, faz tudo. Olha a metálica! É muito foda, cara. Nossa, deu mó lance. Então, eu tinha que tomar Dramin, eu falei pra ele. Pra treinar no começo, eu tinha que tomar Dramin. Pô, você sabe que eu camarada. Então agora vai funcionar o meu. Sim, você sabe que camarada de carro. Essa tá legal. Mó Clapton Zaguinha, cara. Uhul! Você foi tirar a antena. Uhul!
inteira, porra. É tudo via, né? Vocês sabem. Ela falou que você tocar um pouco melhor, tá? Obrigado. Ah, ela falou pra tocar um pouco melhor? É, ó. A guitarra aí tá. Tem que melhorar. Ela falou que você tá descompassado. Olha, ela toca alguma coisa? Tá fazendo. Ricardo Zaguinha vai voar, a sua zague na chuva, será que a eletrônica vai aguentar? Eu não sei o que fazer, põe a uma garrafa pet. Valeu, mestre. Falou, irmão. Uhul. Jamás. É isso aí, meu amigo, cara. Dizem que ela existe, dizem que ela existe, sei que ela pode, sei que ela pode. Polícia para quem precisa, polícia para quem precisa de polícia, polícia para quem precisa, polícia para quem precisa de polícia. Ha! Ha! Polícia! Polícia, polícia, polícia. Eu comprei esse botão aqui, ó. De canal. Pode tomar, vou desligar ele, né? Quem precisa, precisa para quem precisa. Tem polícia. Calma aí, calma aí. Parou?